المحطة القادمة هي المشرق. The next station is مشرق. Senhoras e senhores, estamos aqui em Dubai, bora ver. Comprar o ticket no metrô. Você vem aqui, vai em inglês. Escolhe. Tem o Daily aqui Pass. É o Daily Pass, que é ilimitado pro dia inteiro. Muita vantagem, 22 dirhams. O Single Pass é uma viagem só, o Gold é mais caro um pouquinho. É com um vagão especial. Aí você clica em. Como foi? É um vagão especial, a poltrona dele especial. No caso aqui a gente vai escolher o nome da estação, é até estação. Onde você vai. No caso a gente vai pro Off Emirates, né? E o valor do ticket. É que você seleciona o número de tickets e o número de viagens que você vai fazer. Se é ir de volta ou se vai. Se for ir de volta, tem que botar duas viagens, tá, galera? Como a gente tá só indo aqui agora, a gente vai colocar o número de tickets só. Não vai colocar o número de viagens. Insere ali o dinheiro. Prontinho. Já tá imprimindo o ticket aqui embaixo. Já foi, vai sair o troco aqui e o comprovantezinho. Isso aí, qualquer. E aí, eu vou pegar aí, deixa nos comentários aí qualquer dúvida, a gente responde aí. The next station is Al-Khail. The next station is Dubai Internet City. Olha no bus que agora lá. Olha lá pelo outro lado, pela porta lá que tu vê. Tá bom, sonido. The next station is Mashrek. Olha. Por isso que eu falei pra você tirar. Seu celular é público. Só não tem a senha. Já vai vencer a décima, a sétima parcela aqui no quarto. Sete já? Já. Foi rápido, viu? O meu ainda tá na primeira. Acho que o meu deve ser a quarta ou a quinta por aí. Para aqui, eu quero ver se eu pego ele.
Al-Safa. The next station is Al-Safa. The next station is Mashrek. The next station is Mall of the Emirates. Carrefour, o tamanho. Aqui que tem o Mall of the Emirates.